Ah, que eu não consigo. Peraí, quero fazer uma coisa. Fazer uma coisa muito má, mas. Adeus! Tenha uma boa vida. Olá, pessoal, daqui quem fala é o Portil. E o Gagan está a brincar de novo porque vamos gravar mais um vídeo de Snapshot, pessoal. Pessoal, hoje vamos mexer com o mundo buffet, pessoal. Buffet é um novo modo de jogo, muito novo modo de criação de mundo, digamos assim, onde tipo um mundo super flat, personalizado, mas vocês definem tudo, é muito bom. É o buffet. Então vamos lá, customizar, pessoal. E, epá, nós temos dois geradores de mundo: Overworld e The End. Pelo que eu vi na internet, pessoal, o The End faz uns voids todos malucos. E até ficava interessante fazermos uns survivals até assim. Então, mas o que é que nós vamos... Que bioma é que vamos pôr? Ah, já agora. Ah, olha, mais oceanos. Deep Cold Ocean, Ocean, Ocean. Muted Extreme Hills. Muted Taiga. Muted The Void. Também temos o The Void. E tem os biomas mutados, que eu ainda não sei muito bem o que é. Então, só para termos uma ideia, vou pôr aqui floresta para vermos mais ou menos como é que vai ficar, ok, pessoal? Vou pôr aqui os cheats e vou pôr em criativo. E bora lá ver como é que vai ficar, pessoal. Pode ser que demore um bocadinho a carregar, porque o meu PC é bom, só que não é tão bom, por exemplo, quanto a do Feromonas, que isto carrega em 5 segundos, aqui demora 10 segundos. É tipo, é essa a diferença. Então é só esperarmos aqui um minutinho, pessoal. Enquanto isso, quero agradecer a todos pelos nossos 51 subscritores. É muito bom. E pelo apoio que vocês têm dado no canal inteiro. E enquanto esta porcaria carrega, eu tenho que para aqui a ficar a falar. Ai, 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 que felicidade. Ok. Preparing spawn area. Pronto, agora foi, pessoal. Demorou quase um minuto. Ai, meu Deus. Estou a morrer. Estou a morrer um void, pessoal. Ei, caí no void. Ei, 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 até lagou. O que é que voou, man? Pareceu? Oh, olha como é que ficou o mundo, pessoal. Parece um Aether, aquele bioma que o Notch pensou em implementar no Minecraft, mas não chegou a implementar, porque preferiu o Nether, não é, pessoal? É simplesmente um mundo inteiro com este bioma e com minas abandonadas voadoras, mas sim, é simplesmente um mundo assim, pessoal. Com um estilo de End, com um void infinito e com imensas ilhas fixe. Eu gostei muito, vou só tirar a música aqui para vocês, que vocês de certeza que não gostam, ok? Desculpem lá. E pronto, basicamente, é assim que fica. Imagina, tu estás num survival. Ah, eu estou em survival. Peraí, peraí. Ah, eu estou em survival. Olha só, uma mina abandonada. Olha só, uma ranzinha. Oh, está muito escuro porque é muito fundo. Não, e depois tu cais para o vale infinito. Era tão horrível. Eu nem sei se dá para encontrar diamante nestes mundos. Mas digamos que minas abandonadas é muito fácil. Então, pessoal, eu vou dar um corte e vou criar outro mundo de buffet. Mas desta vez com o bioma deserto, ok? E vamos ver como é que pode. Pessoal, já está a carregar. Oh, meu Deus! Nasci a morrer outra vez. Ai, eu adoro quando isso acontece. Eu revivo. E começa a cair areia infinita, meu Deus. Ah! O que é que foi isto, pá? Olha só os fósseis! Lembram-se da atualização dos fósseis? Ok, eu não disse isto no canal, mas tipo... Ei, que giro! Um fóssil! E uma aldeia que bugou
Muito, no caso. Muito, muito, muito. Olha, Gigan. Olha só. Diz lá um comentário sobre isto. What the hell? Pois, what the hell mesmo. Não achas, Gigan? É bem estranho. Vamos ver se isto tem villagers na realidade. Ai, meu Deus. Tem. Oh, villagers. Vem cá. Oh, villager. Deixa-me trocar contigo. Ok, não consigo. Espera aí, quero fazer uma coisa. Fazer uma coisa muito má, mas... Adeus. Tenho uma boa vida. Por que é que eu fiz isto? Eu não sei, desculpem lá, pessoal. É isso. Imagina, olha outro fóssil. Tanto fóssil, meu Deus. Imagina, ai, eu estou a jogar num mundo de survival. Pois cai tudo, meu Deus, tudo. Até tem lava ali embaixo e umas minas lá abandonadas, meu. Isso até bugou, meu. Ai, isto buga, man. Ok. Outra aldeia. Vamos lá ver a outra aldeia. E já agora, nós não mostramos tudo sobre o oceano no vídeo anterior. Então agora vamos largar um bocadinho o buffet. E vamos voltar ao nosso mundo. E vamos mostrar mais coisas. As tartarugas e essas coisas. Então, já volto. Okay, estamos aqui no nosso mundo. E eu queria vos mostrar este animal que por acaso viu-se no outro vídeo. Que é a turtle. Vocês podem acasalar duas turtles, duas tartarugas, obviamente, mas não tenho muito bem a certeza como. Acho que seria com seeds ou alguma coisa desse género. Deve ser lá com os caipes ou saiam ervas. Ok, não é. E pronto, então que é capa. Capa. Ok, eu sei que dá para acasalar, mas pronto, ok, vamos ter que dar um corte, ok? Já voltamos, quer dizer, já volto. Ok, pessoal, voltei. Se tiverem ouvido uns sonzinhos estranhos, é que eu estou a mascar uma pastilha. Barra. Gamer rule to day light cycle. I call false. Op. Aí ficou mais fácil fazer os comandos. E agora tem barra. Time set midday. Oh, eu pus midday. Ah, eu pus midnight. Ok. Ok, não existe midday, existe midnight. Day. Tá perfeito, pessoal. E uma coisa que eu gostei muito desta atualização. Imaginem que eu quero fazer um aquário. Eu vou conseguir fazê-lo muito, muito melhor com a nova atualização dos peixes e tudo. Mas também acrescentaram umas coisas que são buckets, ou seja, baldes com peixes. Isso é engraçado e bom ao mesmo tempo. É tipo, tu pões a água e vem logo com o peixe. É ótimo, tipo. E dá para fazer aquários muito melhor. A única forma de tu fazeres isso, tens de ter um balde com água, o normal, já não tenho certeza, e vais ao peixe. E depois, como que é o peixe? Sim, um balde com água. E depois já tenho. Consegui. Pescar um peixe com um balde. O que é que isso tem de interessante? Nada. Mas pronto. Então, fizemos disto. It's lab. Então vamos construir aqui um mini aquário rapidinho. Pronto, pessoal, eu sei que este aquário está um bocadinho feio, mas foi o que me passou pela cabeça, ok? E agora, vamos...
Vamos pôr os peixes maravilha. E agora estava fazendo os aquários muito mais fácil sem estar a dar peixes e coisas e loucuras. E agora tampamos o nosso aquário com celebres ou com trapdoors para depois podermos abrir e tirar os peixes. Whatever. Mas temos aqui o nosso aquário. Muito feio, mas é um aquário, ok? Aceitem isso, tá? E pronto. Aquário. Pronto. Está-se bem o nosso aquário? Perfeito. E era isto que eu vos queria mostrar também. Também temos outra strip de wood. Estás a ver? E temos uma coisa muito desejada. Também por muitas pessoas, os celebres, né? Mas, os trapdoors que eu já mostrei. Mas também escadas de prismarina. E outros blocos, tipo. Pronto, temos vários blocos ótimos. Temos estes corais muito lindos. E temos o Turtle Shell. Antigamente, esta Turtle Shell deixava-nos respirar debaixo d'água. Deixa-me ver só o efeito que está aqui. Sim, ele dá inalação da água. Mas não tenho a certeza se ele nos dá infinitamente esse coisa. Mas deixa-nos passar mais tempo a respirar debaixo d'água. Literalmente. Game mode. Opa, game mode. Survival. Eu estou-me a habituar a estes controles. E agora metemos-nos debaixo d'água. E uma tartaruga. E eu tecnicamente eu consigo respirar debaixo d'água, pessoal. Olha, enganei-me. Afinal, é infinito. É infinito, pessoal, isto é extremamente útil. Tu fazes isto com alguns ingredientes de tartaruga, mas como eu sou novo nestes updates, não tenho muito bem a certeza do crafting dessas coisas. Apesar de mas não vai ser muito difícil para vocês descobrirem, porque nós temos na atualização de 1.12 um livro de receitas, onde diz todas as receitas, facilita-nos muito a vida. E é assim, eu vou ficar aqui a nadar, mentira, não é isso. Eu vou pôr Game Mode. Creative, ok? Oh my god, creative, que erro idiota, ok? E pronto, pessoal, basicamente era isto que eu queria acrescentar até agora. Ah, temos placas de pressão também, novas, estas placas assim de outras madeiras. E pronto, pessoal, basicamente era isto que eu queria acrescentar até agora. Então, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não se esqueçam do like, likeoso. Vamos tentar bater uma meta de 6 likes e 25 views. Eu sei que o vídeo anterior não apanhou a meta, pessoal. Mas é compreensível, é fim de semana e nós postamos muito cedo. Também, pronto. Se estes dois vídeos não apanharem a meta até para aí, próxima semana, não há série. Já agora, o No Time to Explain, não tenho certeza se apanhou exatamente 6 likes. Mas, sim, vamos continuar a série, que o vídeo teve um bom feedback. Então, obrigado a todos que apoiaram. Não se esqueçam dos nossos outros vídeos. E... Falou!